Já tem um lá atrás larguinho lá. Aí, ó, tá balançando aqui, ó. O errante tá balançando. Não, Bruno, vai tentar também, ó. Não dá certo isso, você sabe, não? Hã? Dá sim. Não dá. Dá. Aqui, é, Bruno, dá não? Olha! É só pra quem tá lá. Olha o squad, vem, tá tudo pendurado. Aí, olha aí, ó, vem aqui, ó, vem do ladinho. É no meio da gente aí, olha. Ah, no meio da... No meio da gente, né? Aqui, ó. De ladinho. Aí, ó, vai lá, vai lá, vai lá. Agora dá, ó, vai. Vem, mano. Ah, você é bom assim? Tá doido, mano? Aí tu morre, cheio de bagulho pra destruir. Bora, tá com medo de quê? Eu tenho certeza que morre. Eu tenho, não. Ah, mas tá com tareia. Aproxou, arregou, B-Boy? Arregou, cansou os braços? Até aí, foda-se, cara. Jogando sem pé. Mano, dá uma bala. O Leão vai chegar aí, vai mandar a bala na gente aí. Puxa 5 minutos na live, Aham. O bot, eu tô com um negócio pra extrair aqui, mas vamos ver. Então, eu tô com a treineira pra extrair, ó. Vai aparecer até no vídeo, ó. Ave Maria. Se eu cair, vai. Tu vai ter que. Tu vai ter que me ressarcir pra trazer dinheiro da próxima, hein, mano. Eu não tenho dinheiro, não, ué. O que é que eu tô com 104 conto. Tô com 104 mil aqui, tô com charuto. Tô com chá importado, tô com cavalo de pau aqui. Quem cair cai primeiro é o meu padre. Vai cair. Caralho! É doido! Tá chamando uma mensagem! Tem que ter coragem! Não, não, o telefone, que porque não é o telefone aqui, mano? Valeu, galera! Aí. Valeu! Falou! Ai, você já é no telefone todo! Tem que ter coragem, Neve! Meu Deus, achei que daí ia morrer lá. Da última vez que eu fui tentar fazer isso, na hora que fazia a curva, ela caiu.